trabalho de muitas mãos. Em solidariedade às pessoas atingidas pelas enchentes, extensionistas da Emater Ascar de Sapiranga, Nova Hartz e Araricá também têm atuado ao lado de voluntários na recepção e distribuição de donativos. No CTG Pedro Serrano, localizado em Araricá, estão atendendo famílias que necessitam de abrigos, roupas e alimentos. O local foi transformado em um centro de triagem para abastecer desabrigados de Novo Hamburgo, Canoas, São Leopoldo, Igrejinha, Três Coroas, Parobé e Taquara. Então, quero agradecer a Emater de Araricá, Sapiranga e Nova Hartz, que tem vindo nos ajudar nessa demanda, porque o CTG Pedro Serrano tornou-se um polo de recepção de donativos e distribuição de donativos. E sem o auxílio desses grandes profissionais, tanto no cadastro, nas próprias confecções dos produtos, dos kits de higiene, alimentação, a gente não teria braços para isso, para atender a demanda que a gente tem. Hoje, com certeza, a gente vai passar dos 16 mil atendimentos que estamos atendendo todas as cidades. Já mandamos mantimentos para Montenegro, Charqueadas, Guaíba, São Jerônimo, Porto Alegre, Esteio, Canoas, Lajeado, Novo Hamburgo, Três Coroas, Igrejinha, São Leopoldo, Rolante. Todo esse pessoal tem recebido atendimento da família Pedro Serrano e a sua rede de amigos, a qual a gente inclui a equipe da Emater desses três municípios, tem sido assim, ó, presente com a gente aqui. Como patrão do CTG Pedro Serrano, só tem como agradecimento de verdade as duas meninas aqui, mais o Helder, que não está aqui nesse momento, que também está fazendo parte. Então, junto com as nossas ações dessa demanda, né, da primeira etapa, que se diz as famílias atingidas, né, pelas enchentes, por esses eventos climáticos, né, que estamos vivendo no Rio Grande do Sul, a gente também tem articulado junto com as famílias e com as prefeituras, secretarias da agricultura, o fortalecimento das feiras municipais, especialmente focando na importância do consumo nos mercados locais e fazendo essa articulação junto com as parcerias, assistência social e as outras entidades que estão atuando em parceria com o poder público para acolher as demandas e as necessidades das famílias atingidas em toda a região. Dentro de todo esse processo, de todo esse trabalho, a gente está tendo um apoio e a gente está trabalhando em parceria com as prefeituras, né, dos municípios, dos nossos municípios e também de alguns municípios vizinhos. A gente tem uma parceria muito grande com o CTG Pedro Serrano, que é o que está aqui sediando essas doações que estão vindo para cá, que está atendendo as famílias que estão vindo. A gente está tendo essa parceria muito grande com eles e também com as nossas próprias famílias, os agricultores, que estão doando alimentos, que estão doando as suas oleiculturas para incrementar nas cestas essas famílias que estão recebendo. Juntamente com essa ação diretamente humanitária, diretamente de distribuição das cestas, nós estamos trabalhando também no levantamento das perdas dos agricultores, né, nesses eventos climáticos, que não só desse evento último que tem acontecido do excesso de chuvas, mas também que vem acontecendo desde a primavera, outubro, setembro do ano passado, inclusive o ciclone de junho. Então, viemos de perdas acumuladas que veio culminar, então, a perdas que ultrapassam 60%, principalmente na área de oleicultura, fruticultura, né, os cultivos de milho, mandioca, né, que estão sendo afetados. Então, a Emater atua no levantamento dessas perdas junto aos agricultores e também estamos atuando em ações junto de promoções, né, vamos dizer, de levantamento de donativos nas feiras e como forma de levantamento de recurso para também ajudar os agricultores, onde a gente levanta os recursos através de sorteios, né, e compra com esse recurso, compra os produtos dos agricultores para poder fazer a distribuição nos centros de elaboração de alimento. A Emater também está dando apoio às prefeituras na elaboração de políticas municipais de incentivo e apoio, vamos dizer, emergencial aos agricultores, assim como em políticas de recuperação de solo e armazenamento de água para os eventos que ainda estão sendo previstos para o nosso estado nos próximos meses.